Luiz? Alô, por favor, o Eduardo? Ô Eduardo, aqui é o Douglas do Clube do Malte, tudo bem? Tudo em paz. Deixa eu te falar uma coisa, você sabia que você e o seu irmão são os 5 clientes mais antigos da nossa base aqui em Curitiba? Aham. 4 anos e meio, cara. Mole? A gente quer fazer uma comemoração aí, fazer uma abraçagem coletiva. Vocês vão fazer a cerveja lá, cara. Vocês vão colocar malte na panela, lúpulo, vão falar com o cervejeiro, entendeu? Abraço, valeu! Como vocês são os sócios que estão há mais tempo com a gente queria entregar para vocês, em primeira mão, a cerveja que a gente vai entregar a partir do mês que vem para mais de 8 mil sócios no Brasil inteiro. Imaginava que a gente ia participar de colocar como foi feito ali o lúpulo na cerveja, mas só isso. Fiquei assim bem feliz e espantado, que eu achei que era só apenas uma visitação. Fizeram uma cerveja com a nossa cara e com o estilo que a gente adora. Se tem minha cerveja agora com meu nome, é o troço mais louco que existe, não tem o que falar. Nossa, sensacional. Olha, arrepiou até.